O filme chinês O Clã das Adagas Voadoras é uma história de amor apresentada como um filme de artes marciais. A obra, dirigida pelo grande cineasta Zhang Yimou, narra uma jornada apaixonante, emocional, onde três personagens representados por grandes atores chineses têm seus desafios amorosos ao vivenciarem o inesperado. Zhang comentou o seguinte sobre o tema dessa produção: muitos diretores já contaram histórias parecidas, mas a minha atenção é voltada a como as pessoas se apaixonam e o que nós estamos preparados para sacrificar em nome desse amor. E no final do dia, o amor é um triunfo sobre o espírito humano. Aliás, esta é a proposta desse canal: ajudar cada vez mais pessoas a entender como os nossos sentimentos alimentam nossa jornada como seres humanos e como podemos desfrutar disso vivendo nossa própria vida. Para isso, estamos preparando material exclusivo para os nossos inscritos. Caso queira fazer parte da nossa comunidade, faça a sua inscrição. Nesse vídeo de hoje, quero discutir com você sobre a importância da experiência significativa no desenvolvimento da nossa humanidade. Este será o tema do nosso encontro de hoje na Vida Kung Fu. No ano de 859, a dinastia Tang vive seu declínio e muitos exércitos se formam como protesto. O maior e mais prestigioso deles é o Clã das Adagas Voadoras, que rouba dos ricos para dar aos pobres, conquistando o apoio e a admiração das pessoas. A classe dominante está descontente, porque mesmo depois de muita luta e matar o chefe do Clã das Adagas Voadoras, o clã continua crescendo. Sob a liderança de um novo e misterioso líder, a Casa das Adagas Voadoras fica ainda mais poderosa. Dois capitães, Liu, interpretado por Andy Lau, e Jin, interpretado por Takeshi Kaneshiro, são enviados para capturar um novo líder em apenas 10 dias. Eles prenderam Mei, Chang Ziyi, a linda bailarina do pavilhão das peônias, que aparentemente é filha do antigo líder. De fato, Mei tem um longo relacionamento com o capitão Liu, que é, na realidade, um membro do Clã das Adagas Voadoras. Mas ao ser levada pelo capitão Jin, ambos se apaixonam em apenas 3 dias de convivência. Como isso é possível? A resposta pode ser dada por Mencio, o segundo grande mestre da China, e podemos chamar de experiência significativa. Esse é um tipo de experiência mobilizadora que rompe com nossa crença individualista através de um desnível do que se experimenta e do que se crê. Aqui, o diretor Zhang faz um tributo aos filmes de Kung Fu ao unir o amor e a morte, duas experiências humanas importantes no sentido amplo de Kung Fu. Na experiência significativa, nossa conduta individualista é rompida por uma percepção transindividual, onde o sentimento de humanidade é aflorado a partir do reconhecimento da existência do outro na nossa própria. Neste caso, o tempo é dissolvido, e com isso, as noções temporais se tornam relativas. É o que vemos no filme, onde bastaram apenas 3 dias para que dois seres humanos pudessem sacrificar sua própria vida em benefício do outro. Assim, mais do que uma história de amor apresentada como um filme de artes marciais, O Clã das Adagas Voadoras é um filme de Kung Fu, onde o sentimento de humanidade é aflorado através da premência de morte vivido pelos protagonistas. E você, já viveu uma experiência que dissolveu a noção temporal? Você já teve sua humanidade aflorada através de experiências envolvendo amor e morte? Como você lidou com isso? Deixe nos comentários. As melhores observações
serão compartilhadas nas nossas lives das sextas-feiras. Um forte abraço e até o nosso próximo encontro na Vida com o Fu.